sem a festa de Barbalha, estamos aqui no maio de 2022. Voltamos às atividades e a cidade se engalana para receber os visitantes que vêm para a festa de Santo Antônio, a festa do Pau da Bandeira 2022. Os grupos folclóricos já estão prontos para o grande desfile. Por aqui, por exemplo, nós temos aqui já o grupo de penitentes, que é o primeiro grupo que parte lá na frente dos bacamarteiros. Enfim, todos eles que vão participar aqui dessa festa bonita de 2022. O grupo, aqui a banda de música e já passando por a gente aqui, a cachaça do seu vigário, mais uma vez. É isso aqui, vai passando a cachaça do seu vigário. E aí, mais um ano? Mais um ano. Firme e forte. Firme e forte. E a cachaça está temperada mesmo? Temperada e boa. Os cabos dos pau, os cabos regadores vão ficar brindando. É que eles estavam com saudade, que é 2 anos parado, né? Aí agora vamos continuar de novo, se Deus quiser. E a cachaça do seu vigário vai passando agora aqui. Vai passando aqui para começar o desfile propriamente dito aqui. A turma vai, os pingunços vão atrás aí. Do carro do seu, da caixa do seu vigário. É muita gente começar, vai começar o desfile de Santo Antônio aqui, o desfile em Barbalha. E a banda de música animando isso, animando todo mundo, porque é festa, é alegria, é Barbalha. Ah, esse aqui é o Curió. É o Curió. Curió. É o Curió que veio pra festa de Barbalha aqui. Ele disse que queria ver um monte de gente sentando no pau de Santo Antônio. Ele disse: daqui pra noite eu vou ver lá. Mas Curió, você vieram de onde, Curió? Eu sou daqui de Barbalha mesmo. Ah, de Barbalha mesmo? É. Que coisa, moça. É, passou 2 anos sem festa, agora vai começar tudo de novo. Ah, agora vamos voltar com força total, meu filho. É, festona bonita, é a nossa festa da nossa cidade. É bonito demais, boião. O senhor hoje vai arrumar uma namorada aqui, não vai? Ah, mas menino, se eu não arranjar namorada, eu mesmo sento do pau. É, quantos anos mais ou menos os penitentes participam dessa festa? Tá com mais ou menos 25 a 30 anos que a gente já... Sempre presente aqui na frente? Sempre presente, com toda a fé de Santo Antônio e Deus abençoando nós todos para que sempre realize essa festa maravilhosa, que é tão linda aqui em Barbalha, é uma riqueza. Aqui, grupo de bacamarteiros, e aí? Estamos fazendo essa grande homenagem, essa grande brincadeira em forma da cultura. A Maria Bonita é bonita mesmo, é? Olá! Prestigiando aqui a festa de Barbalha. Estamos fazendo a festa de Barbalha. Cangaceira firme e forte. Tô brincando nos bacamarteiros da paz, que é o grupo do mestre Nena. Cadê o Lampião? Cadê o Lampião? É o Lampião. Ô, caba feio da pele. Esse Lampião aqui, ó. É o Lampião aqui, usa bigode. Tudo bem? E aí, meu irmão? Ah! Boco, boco, segue boco. O Lampião ficou segue boco aqui em Barbalha. Pequenininho aqui, olá, tudo bem? Tudo! O senhor está prestigiando aqui em cima das pernas de pau. É isso aí, eu sou grande assim é porque eu mamei muito. Não tem perigo levar uma queda, não? Perigo tem, mas eu respondo não levar. Tá bom, minha filha, mas beleza. Daí, olha ali pra câmera pra dar um close legal. Opa, que linda, que maravilhosa. Queria conversar com as pessoas aqui, prestigiando aqui a festa, todo suado. Não podia faltar em Barbalha. A festa tá linda. Muita cultura, muito divertimento aí para toda a população aqui de Barbalha e do Brasil inteiro, né, que vem aqui. Ah, e Bando de Campina Grande, não podia deixar isso passar. Com certeza. Muito boa festa e a Barbalha está de parabéns mais uma vez. Povo bonito, muita gente passando. Vamos até ali, Júnior, na frente? Vamos estudar uma andadinha aqui? Quanto tempo já você toca já o instrumento? Sei não. Hein? Como é aqui? Como é que toca isso aí daí? Como é que toca? Dá só um toquezinho pra mim aí. Oh, rapaz, ela bateu com sem vontade. Bate mais com força. Oh, agora, vai. Isso, é Barbalha. É a festa de Santo Antônio 2022. Olha a garotada toda bonita aqui também, representando os grupos folclóricos da cidade, todo acando os anjos, tem mais gente aqui. Pessoal, pau de fita, que também é outra cultura nordestina, muito tradicional aqui no interior do Ceará, no nosso Nordeste querido. E por aqui vai, são muitos os grupos folclóricos aqui em Barbalha que estão participando nesse momento aqui. Opa, agora vai aqui, vamos aqui no, pegar o boi bumbado, o boi tá cansado, o boi cansou, aí ó. Onde ele tá o boi aqui? Tá sentado, cansou, mas cansou de verdade, olha aí.
Aí daqui, agora, bora boi, levanta boi, levanta boi. Vai lá, levanta boi, cadê o boi? Solta meu filho aí, solta a sanfona. Quem é o cantor? Quem é o cantor? Quem é o cantor? Vai lá. Opa. A nós. Eu vim da burrinha das horas de Deus, amém. Quem não te conhece, chora, quem dirá que te quer bem. Zabilia, tem, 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 tem. Zabilia, tem, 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 tem. Ei, boi! Beleza, beleza, vamos passando aqui, olha lá o boi. O boi levantou, tá com vontade aí. Segura, seu boi, olha lá. Oi, dá uma rabissacazinha ali, ele leve, vamos ver. Oi, uma dançadinha. Olha o boi. E o boi tá dançando, o boi tá se entusiasmando pra, opa, pra começar o desfile. Opa, é o boi bumbá aqui no desfile de Barbalha 2022. Vamos mais pra cá, aqui o pessoal. Eita, a burrinha da felicidade. Cavalo marinho, hein? Como é que chama esse aqui? É o bobão, o cavalo. É, tá certo. Vamos nós. Opa! Vamos aqui. Passando por aqui, mais gente. Ô, que tá bonito demais aqui. Deixa eu entrar por aqui. Opa, cheguei no final. Opa, o reisado de onde? Qual é o reisado aqui? Opa, tudo bem? Reisado aqui da? Reisado de São Miguel, lá de Juazeiro do Bairro João Cabral. Quem? João Cabral. João Cabral, mestre Tarcísio. Mestre Tarcísio, tá certo. Vamos desfilar. Dá pra tocar um negocinho aí pra gente animar? Tudo bem? É. Hein? Qualquer coisa, vamos lá. Vai lá e vai fazer uma... mostrar aqui o trabalho. Chegou! Chegou! É hora! Chegou! Isso é Nordeste, isso é Brasil, isso é Barbalha. É a festa tradicional aqui, sempre no mês, início de maio, final de maio, início de junho. Ei, mas por aqui, outro grupo reisado, mas é muita gente, é muito grupo folclórico por aqui. Ô, oh, rapaz, tudo bem? Deixa eu ver dentro desse grupo folclórico aqui. Epa, tudo bem? Como é que vai? Tudo bem, Roberto Gó? Vamos nós aqui. Vamos lá. Onde é o grupo? Como é o nome do grupo? Reisado das Dores. Juazeiro do Norte, o Bafo Damião. Aê, do Bafo Damião. Mestre Mosquito. Isso, Mestre Chico. E aí, esse aqui? Ah, já tá cochilando. Boa tarde. É pra ficar em casa. Não, dá, não, tem que trazer pra brincar também. Tá certo, um abraço, meu Chico. Muito obrigado. Muito obrigado, Roberto. Tá você certo. É o rapaz mais lindo que tem Juazeiro do Norte e do Cariri. É, terra do meu padrinho. Vamos nós, mais aqui. Pra cá, ó. É, aqui, ó. Os caretas, opa, olha a cara dela, que vem cá, menina, tu toca o quê aí? Oi? Tu toca o quê? Não, só tô acompanhando mesmo. Ah, tá só acompanhando, só pintou a cara? Pintei minha isso cara. Aí, muito bacana o pessoal aqui, vamos ver, vamos mais pra cá, mais pra cá. Opa, banda Cabaçal, e um da banda Cabaçal? É, Sintarajara. E Barbalha? Barbalha. Manda Pedro Santo! Pedro Santo, isso aí, vamos mostrar um pouquinho do trabalho aí, vai lá! Vamos mais aqui! Barbalha, festa de Santo Antônio 2022! Outra banda Cabaçal aqui, menino! É só o que tem! Opa! Opa, como é o nome da banda? Como é o nome da banda? É Banda Mãe Rainha. É de onde é? É, Sintaquê. É de Barbalha? Aqui. Tá certo, tá bom. Opa, aqui uma quadrilha, quadrilha de onde? Opa, do... Juazeiro do Norte. Bem? Juazeiro do Norte. Qual é o nome da quadrilha? Quadrilha Nação Nordestina. Nação Nordestina. Isso. Olha, pessoal bonito, tá todo... Olha, roupa, rapaz, que legal. Parabéns aí, pessoal, vai dar uma desfilada bonita aqui, hein? Vamos nós aqui, opa. Mais gente aqui. Bom, chegando no meio do povo, no meio dos grupos folclóricos, é para todos os gostos aqui. Olha a pinta desse rapaz aqui, ó, a elegância,
Menino, ô Castor, gostei, parabéns aí. Obrigado. A quadrilha Nação Nordestina? Nação Nordestina, de Juazeiro do Norte. Isso, como sempre, Juazeiro presente aqui. Opa, mais um grupo folclórico aqui. Esse aqui eu entrevistei o ano passado, se eu não me engano. A última vez, não foi? 2019. Foi. O grupo dele, cara, era só mulher naquela época, não? Não. Já tinha esse mamãe também? Não. Esse povo feio? Opa! Beleza, aqui chegando aqui. Nós vamos passando aqui. Opa, tudo bem, Guimarães? Aqui o deputado Guimarães, mais uma vez, com a gente. Linda festa da retomada, uma festa que marca a cultura, a economia e a vida e a alegria desse povo maravilhoso aqui do Cariri, na festa de Santo Antônio e na festa do Pau da Bandeira. Guimarães não podia faltar isso aqui de jeito nenhum. Não tem de jeito nenhum. Agora é vida, é desenvolvimento, é comemoração e é cultura. Perfeito, obrigado, Guimarães. Um abraço. Prefeito Guilherme, tudo bem? Grande Mulhões, prazer você estar aqui acompanhando essa festa. Você é sempre presente, obrigado pela sua presença. A gente queria transmitir ao vivo, não deu certo, né? Mas vai pra próxima, a gente sabe. Né? Com certeza, vocês são muito queridos, muito bem-vindos aqui para celebrar uma festa que é rica em cultura, que mostra a identidade do Nordeste aqui na Barbalha, a abertura dos Sextas Juninos. É a primeira na sua administração, praticamente, né? Exatamente, é a primeira no ano passado, não teve conta da pandemia. A gente fica feliz, bem-vindos. Tá virando celebridade, o Matheus, e aí, como é que tá, meu? Matheus do Pitbull, mas viu? Hã? Ô, Padinho. Como é que estão as coisas? Hoje? Diga. Não tá bem bom, não, porque eu tô mole, viu? Tô fraco, viu? Porque eu fiquei mais novo. Tô vendo. Tô cansado. E não tá comendo feijãozinho, não? Eu só como feijão mulatinho. Somente? Só gosto de mulatinho. Oh. Você diga que eu só gosto de torar mulatinho, viu? Mulatinho. Cadê a chupeta do Nilo, né? Padinho, quer ver mamãe, quer ver o chupando, mamãe, os né? Dois. Mamãe, ô coisa linda! Agora o pano é mais perreada. Depois de 2 anos, o retorno da população caririense comemorando essa festa linda, tradicional. Doutor Arnon, o senhor sempre presente aqui nas festas de Barbalha, todos os anos. Alegria muito grande, porque a festa da Barbalha tem uma característica que em outro lugar. Junta todo mundo e transforma essa festa que hoje já é nacional em uma festa familiar. E é só o começo de uma das festas. Depois vai ter Vaquejada de Missão Velha, São João no Juazeiro e a Expocrato. Encontrar todo mundo, curtir bastante, tirar esses 2 anos de atraso aí que todo mundo estava querendo a festa. E não podia fazer. O vaqueiro é o símbolo do Nordeste e aqui está representado por esse trio, um deles levando o Santo Antônio, que é o patrono da festa de Barbalha. Deixa eu chegar até aqui. Opa, tudo bem? Como é o teu nome? Antônio. Antônio, você é vaqueiro de onde? Sou daqui da Santa Cruz, perto Santa Cruz. De Caldas. E vai conduzindo aí a imagem de Santo Antônio. É ali na Igreja do Rosário. Vamos até lá. Vamos até lá, é. Os seus amigos aí, quem são? É, esse aqui é filho meu, o Charles. Ah, o Charles. É, e esse é o Luquinha, primo. Tá certo. Aí na festa de Barbalha não podia faltar protesto. E daí o protesto contra o prefeito de Barbalha. O pessoal tá pedindo aí o aumento de 33% e 24%. Aí faz direito, faz parte, né? Reclamação. É válido, é o protesto contra a prefeitura que tá vendo uma festa muito grande, muito bonita. E infelizmente, tá aí os professores irritados com o prefeito. O desfile começando com protestos aí sobre o aumento dos professores da cidade de Barbalha. Muito interessante mesmo. Né? Primeira vez que eu cubro aqui uma festa com protestos. E aí vai o desfile. Começou um pouco atrasado, meio desorganizado para variar aqui, mas é assim mesmo. É muito, muito, quando mexe com muita gente. Começou já são quase meio-dia e o desfile agora é que está começando, né? E geralmente começa mais cedo, só muito causticante, muito forte. Mas o povo vai, todo mundo chegando nessa festa bonita, depois de 2 anos de paralisação, está aqui. Momento especial dessa festa magnífica, que é a festa do Pau da Bandeira, o Pau de Santo Antônio, em Barbalha, interior do Nordeste, aqui no estado do Ceará.
passando aí no desfile, ó. Os professores incorporaram no desfile, junto aí, protestando contra a prefeitura de Barbalha. Realmente é lamentável, né? Um momento desse, uma festa bonita, com protesto de professores. Vamos nós! Professor na rua, o prefeito, a culpa é sua, é lamentável. Lamentável mesmo. Uma festa tão bonita com protesto de professores que são pessoas importantes na educação do município. E aí vai, eles pegaram o ritmo da música. Coração palpita mais forte hoje. O Barbalhense se orgulha desse dia. Todo mundo aqui dizendo que festa linda, que festa maravilhosa. E quem é barbalhense sabe que exaltar a cultura, a tradição e a religiosidade dessa terra, pra gente é um orgulho. Eu hoje estou muito feliz e eu acho que todo barbalhense que ama Barbalha, o dia mais feliz dele durante o ano é esse domingo do Pau da Bandeira. É o momento culminante dessa cidade, desse povo tão bom que adora, tem uma devoção para o Santo Antônio, uma festa maravilhosa. Novamente, agora com a pandemia indo embora, Santo Antônio está ajudando, porrada para fora. Estamos aqui mantendo essa festa cultural de muita festa. Estava com saudade já da festa, 2 anos sem a festa. A festa fortalece a fé, fortalece a cultura, fortalece a economia da região, muitos empregos são gerados. Então a gente precisa apoiar esse tipo de movimento, que além de ser um movimento de fé, é um movimento que gera muitas oportunidades, é o que a gente defende. Aginaldo, ele que era da Força Nacional, está prestigiando aqui, representando o presidente Jair Bolsonaro. Pois é, Pajões, essa é uma das maiores festas cristãs, uma das maiores festas religiosas do Brasil, aqui em Barbalha, festa do Pau da Bandeira de Santo Antônio, depois de uma pandemia, juntando essa multidão de gente de todo o Brasil, de todo o Nordeste e de todo o Ceará, aqui em Barbalha. Um abraço para todo o povo caririense e Bulhões. Grande amigo, e viva a TV Pode Ser! Eu costumo dizer que em Barbalha o ser humano não nasce, ele estreia e ele não morre, ele sai de cena. Uma cidade cultural como essa tem que ser muito bem cuidada. Pegar no pau do Santo Antônio? Com certeza! Com certeza! Vem de qual cidade da Bahia? É, direto da Bahia, pegaram para Santo Antônio. Qual a cidade da Bahia? Mundo Novo. Mundo Novo, na Bahia. Na Bahia. Vem de lá para pegar no pau do Santo Antônio. Para Santo Antônio aqui em Barbalha. Doida para casar? Doida, eu não caso uma vez, eu tô doida para casar, que eu não achei no segundo casamento. Vê se ele consegue casar comigo. Aí! Eu amo essa mulher, vou casar com ela. Eita, beleza. Obrigada. Sejam bem-vindos. E a festa de Santo Antônio não é só o desfile folclórico. O importante mesmo é o pau de Santo Antônio, que vem aqui sobre os ombros do carregador. O pau vem a 6 quilômetros, que eles vêm já arrastando esse pau. Chegou aqui, deu uma paradinha, o pau pesa 2 toneladas, está aqui e vai ser levantado dos ombros dos carregadores. Aqui é a Rua do Videl, é o momento da reta final da chegada do pau lá na matriz de Santo Antônio. Agora vai começar aqui, vamos mostrar aqui.
Neste momento. Neste momento aqui. Vai levantar. Levantando, vamos colocar no ombro. Aí, subiu, subiu, subiu. Subiu, subiu. Olha lá. Vamos lá, vamos lá. Isso aqui. Opa. Subiu. É aqui. Nós estamos mostrando aqui o pau da bandeira, o pau de Santo Antônio na festa 2022. Pau da bandeira que vai até a igreja matriz de Santo Antônio. É muita gente. É realmente impressionante esse momento aqui na festa de Santo Antônio, na cidade de Barbalha. Aqui, deputado Fernando Santana, no embalo também. Firme e forte aqui, doutor Fernando. Olha, é emocionante. 2 anos depois dessa pandemia, que foi uma tragédia em nossas vidas, estamos retomando. Não só a emoção das festividades, mas retomando a economia, através da festa de Santo Antônio, do Pau da Bandeira. São 13 dias de festa. Dia 13, a procissão de Santo Antônio. Mas você hoje... já tinha visto tanta gente assim num dia de Santo Antônio aqui? Olha, penso que hoje tem um pouco mais por conta da expectativa, né? Mas nós sempre tivemos um número aproximado a 200 mil pessoas. Eu acho que esse ano nós superamos aí as 250 mil pessoas. Ok, obrigado. Leva daí. Aqui são os carregadores. Diga aí. A musa do pau. A musa do pau. A musa do pau. A musa do pau. É. Venho direto de São Paulo há 2 anos que ficamos sem essa majestade que é o Pau da Bandeira e a festa de Santo Antônio. É uma alegria imensa, imensa. E sempre estou aqui como um barbalhense, nascido aqui em Cearense. Adoro essa festa. Beleza, ok. Então vamos nós. Vamos nós aqui. Vamos chegando. Vamos lá. Ei, muita emoção. É muita, realmente. Vamos nós. Aqui. Segura. Segurando aqui para podermos mostrar a festa de Santo Antônio em Barbalha, aqui no Ceará. Todo mundo com o celular na mão, procurando mostrar o melhor ângulo, registrar esse ângulo especial aqui na festa de Santo Antônio. Subiu. Lá vem. Isso, vamos nós. Aí vem no zumbo dos carregadores. Aí, o pau de Santo Antônio. Vamos nós. Ajudando. Opa, olha lá. Vamos nós. E vai a festa, vai! Empurre a multidão. Vamos dando apoio aqui ao pessoal. Opa! Vamos nós! É muita força, é muita face, é muita fé. Esse pau que pesa 2 toneladas. Pesa 2 toneladas aqui nos ombros dos carregadores. Vamos nós! Não tem como! É muita vibração. Bilão, nós estamos aqui mais uma vez. Eu faço 48 anos de pau de bandeira hoje, eu estou fazendo. 48 anos? É. E sou seu amigo e sempre gostei da sua companhia no pau da bandeira de Barbalha. Tamo junto, é isso, vamos lá. Chegando mais aqui por perto. Olha, deixa eu te mostrar aqui um pouquinho. Casca do pau, moço. Pegou? Peguei, eu vou casar esse ano. Tem certeza? Eu sou de lógico. Viva Santo Antônio! Viva! Daí é só no caso que não quer. Oh, que coisa boa. Deixa eu ver mais aqui. Oh, rapaz, o que é, Roberto? Vamos ver como é aqui. A figura tradicional do pau aqui. Mais um ano no pau, aqui no pau de Santo Antônio, na festa maravilhosa. É, sem dúvida. É, graças a Deus, depois de 2 anos de pandemia, a gente tem nessa expectativa. Grandes colegas que se foram nessa pandemia, mas estamos aqui de pé com a bênção de Deus e Santo Antônio. Nós estamos aqui firme e forte. Vamos pedir a Deus e Santo Antônio que a gente chegue firme e forte lá na matriz de Santo Antônio. Vamos lá, beleza. Todo mundo junto, vibrando aqui com a festa de Santo Antônio e lá. Realmente é muito sufoco. É muita gente na rua. A Rua do Videl está praticamente tomada. Está lindíssima. Lindíssima. Depois de não sei quantos anos. É. Depois de não sei quantos anos. Bora. Saindo. É o perigo. O pau pesa muito.
Vamos nós. Isso. Vamos nós. O grito de guerra dos carregadores aí. É muito. Depois de muitos anos, essa festa está voltando, Bulhões. É muita emoção, é muita sensação. E nós que fazemos parte dessa família, está voltando depois de 2 anos, essa festa maravilhosa. É muito grandioso. É uma emoção ímpar que nossos corações chegam a acelerar. E eu tenho certeza, não tenho dúvida, que essa festa não está só no Nordeste, ela está no Brasil. No mundo todo. Com certeza, porque aqui são guerreiros. Essa tradição não pode parar nunca. Obrigado. Você fez uma reportagem comigo quando eu perdi o dedo. Oh, foi, rapaz. Meu Deus. E hoje eu tô de novo, carregando o pau na bandeira de novo. Tá certo, beleza. Vamos nós. É muita emoção aqui. Ei, meu filho, não é fácil. Quem é que vai pegar no pau? Quem é que vai pegar no pau? Você vai pegar no pau. E aí, vai pegar no pau, Zé? Não, vai pegar no pau. Ela não. Não, quer ver ela aqui, ó. Minha amiga quer casar aqui, ó. Ele é o cabelo pra pegar no pau. Você tá no pau! Vai sentar. Vai pegar ou não vai? Vou pegar, mas não quero casar. Vai pegar logo. Meu Deus do céu. Alegria. É muita emoção do pessoal aqui na festa de Santo Antônio. Vamos mais um pouquinho. Lá vem. É muita. A vinda aí. E lá vem. Vamos nós. Ei, rapaz, é muito sufoco, meu amigo. Bora. Olha que imagem espetacular. Momento que o pau vai à sua altura máxima. É realmente muito impressionante ver esse momento em que os carregadores levantam o pau acima dos ombros. E agora, vamos continuar. Dê uma pausazinha aí. Meu amigo, é bom demais, viu? Vamos chegar aqui no meio da multidão. Ei, opa. Quem vai pegar no pau aqui? O pessoal aqui quer me pegar no pau, vamos aí. Eu sei, vai aqui, vamos ver. Amor, cadê a América? Opa, vai pegar no pau. Deixa ela pegar no pau aqui. Deixa ela pegar no pau. Pega no pau, Fernanda. Pega. Nossa, de cultura, pau. Olha, Fernanda, pega no pau, Fernanda. Pega no pau, Fernanda, pega. Pega a Fernanda no pau. Ei, sentou. Ei, agora a casa. Se Deus quiser, Santo Antônio ajeitar. Abre não. Sentou no pau de Santo Antônio. Boa. Sentou no pau de Santo Antônio. Agora dá certo. É, se Deus quiser, Santo Antônio vai dar tudo certo. Pode arrumar um pretendente que seja uma pessoa do bem. E claro, de bem. Vamos lá, mais gente. Sentando no pau, opa! Aí é casamento certo. Doutora Alessandra, a senhora aqui sentou no pau de Santo Antônio? Sim, vamos ver agora, Santo Antônio. Agora vai. Agora causa. Segura, doutora. É pra na casquinha, ó. minha filha. Ô, que tudo bem, como é que vai? Também vou bem. Também vai tentar o quê? Já sentei. Mas o noivo, a minha menina. A gente já sentou. Mas que legal, hein? Não. Já foi lá? Eu casei, ó!
Mas pegou no pau, hein? Peguei no pau. Aqui tá confirmado. Que legal. A família aqui da doutora Alessandra Magra, todo o pessoal, a filha dela, todo mundo aqui nesse momento interessante. Eu me admirei com a doutora Alessandra Magra Ribeiro, promotora de justiça, que tem fé e veio pegar no pau de Santo Antônio. Bora, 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 subiu. Subiu, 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 subiu. Lá vem, subiu, subiu, subiu. Subiu e nós estamos aqui, vamos lá. Subiu, subiu, subiu. Isso, obrigado. Opa, opa. Vamos nós, vamos nós. Vamos nós, vamos nós. Aqui, um espetáculo muito bonito. Vamos, vamos nós, vamos nós, vamos nós. Ei, rapaz, não é... Não é fácil, não é fácil. Vamos lá, vamos lá. Roberto, vamos aqui. No meio. Bora mais, mais um pouco, mais um pouco. Bora, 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 vamos juntos. Só pra foto. É, Michelle, só pra foto. É, só foto. Olha, não vai pegar nenhuma casquinha, não? Não, quero não. É, bom. É isso aí. Opa. Você vai, eita, vamos lá, vamos lá, vamos. Olha, chegando aqui. Aí, solteirunas assanhadas, olha aí. Todo mundo pegou no pau de Santo Antônio. Pegou. E aí, vai lá? Vai. Eu já arrumei um pau. Já somos casados. Também? Também. Tudo aqui já é testemunha ocular da história. Já foram casados aqui na festa de Santo Antônio. Mas, meu Deus, como tem solteirona assanhada aqui na festa de Santo Antônio. Que bonito, que legal. Aí, um momento realmente de muito especial, de muita vibração. E mais gente aí, sentando do pau. Olha lá, deixa eu falar com ela aqui. Opa, aqui, que legal. Quem lá, quem lá? Quem lá? Boa. Boa. Oi, oi, deixa eu falar com ela aqui. Deixa eu falar com ela. Ei, oi, oi. Vamos nós, vamos nós, vamos nós. Cadê o pau? Cadê o pau? Filma isso, olha que nós pegando o pau. Você vai? Vou pegar o pau. Vamos lá pra gente ver. Vamos ver, vamos ver. Olha aqui. Eita, aqui tô... A mulherada tá toda. É uma disputa enorme pra tocar. E aí? Opa, conseguiu? Consegui! Fez o pedido? Fiz sim! Oh, que coisa boa, maravilha! E aí? Foi ótimo! Vou casar! Meu Deus! Meu Deus, o negócio tá bravo! O negócio tá bravo! Onde é que vai sair? Bravíssimo! Oh, agonia pra pegar nesse pau! Tá certo! Ela pegou no pai e pegou no microfone também, com as duas mãos! Foi legal! E aí, vai também? Vai também? Não, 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 não. Quero casar, não. Eu quero ver uma salva de palmas dos carregadores de Pão da Bandeira. Beleza, cabeças. Vai passando aqui e aí solteirona gritando. É muita gente aqui querendo pegar no pau de Santo Antônio. Olha, vamos lá, vamos aqui é o final. Aqui já é o final da. Quando chega aqui, ó. Olha quem encontra aqui. O presidente da Câmara de Juazeiro do Norte, Darlan Lobo, prestigiando aqui a festa de Santo Antônio. Com certeza, Bulhões. É uma grande festa, né? Onde passamos 2 anos sem ter esse grande evento. Onde a população a gente vê o comparecimento em massa. O povo de Barbalha, principalmente os carregadores, estão de parabéns. Uma grande festa, é o que a gente deseja a todos os barbalhaenses e os turistas que vêm para essa festa no dia de hoje e toda a festa de Santo Antônio. Obrigado, presidente. Aí, ó, rapaz, é muita gente. Eu estou sincero a dizer, toda a vida eu cubro a festa há muitos anos aqui. Eu nunca vi uma multidão tão grande aqui na Rua do Videl, como eu estou vendo nesse momento, aqui transportando o pau de Santo Antônio em direção à matriz aqui em Barbalha. Uma emoção muito grande. Gente de tudo que é lado, gente por todo canto aqui, prestigiando a festa. Festa tradicional que acontece todos os anos no final de maio, no
No final de maio começa a festa e vai até o dia 13, o dia 13, que é o dia de Santo Antônio, a procissão. Olha lá. Oh, meu Deus. Deu certo? Deu, sentei no pau. Ele pegou, fez o pedido? Fiz o pedido. Hein? Se Deus quiser, arrumou. Sentou no pau. 3 anos, Bulhões, 3 anos. Sem sentar no pau, agora é o casa. Esse ano ela casa, viu? Vamos nós. Que legal, que legal. Olha lá, os carregadores, muitos deles aí. Todo mundo. E aí, opa, vai dar certo? Vai dar certo, sim. Viva Santo Antônio! Vai, vai. E vamos nós, vamos nós. Vamos nós, vamos nós aqui. Na festa de Santo Antônio. Nessa festa bonita, maravilhosa. Mais um ano aqui, gente, junto, mostrando a festa tradicional. Essa festa cultural, uma das maiores do Nordeste e única no gênero no Brasil. É realmente é impressionante. Bora, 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 bora. Já vai, tá pertinho de chegar. Já tá pertinho, já tá pertinho. Tem um pouco mais de 500 metros para chegar lá na igreja de Santo Antônio. Vamos nós, vamos nós. Que beleza, que beleza, que festa bonita aqui. O congressamento dos carregadores do pau de Santo Antônio para a festa cultural que todo ano acontece em Barbalha. Vamos ver. É bom demais, velho. É bom demais, é bom demais. É uma curva, é uma curva. Opa, e aí vem, já próxima matriz, os carregadores do pau conduzindo esse macho enorme aqui em direção a, olha lá, em direção à igreja de Santo Antônio. Vai passando aqui, aí as, oh! E a vibração geral das solteironas, hein? Agora muita gente vai casar, com certeza. Estamos desde ontem, desde a festa do solteirão, né? Hoje de manhã participamos da missa tradicional, e agora a chegada do pau da bandeira aqui, tivemos lá no local também, entendeu? E é um espetáculo, é um espetáculo. O povo de Barbalha, da região, conserva essa cultura, entendeu? Essa cultura que há 2 anos estava parada, mas muita alegria, parabéns, né, Barbalha, por conservar essa cultura da festa do padroeiro. O senhor tá suado, o senhor vem carregando pau também? Vim até ali, né, o pessoal deu uma ajuda, entendeu? Fizemos uma filmagem espetacular, entendeu? Para registrar esse grande momento. É um momento de fé, né? Um momento cultural, e só quem ganha, né, é a população. E o pessoal tava com saudade, né? Muito turista, muita gente. Parece, e o pessoal com saudade, 2 anos, né? Valeu, meu irmão. Forte abraço. Deus obrigado, doutor. Deputado Cavalcante, delegado Cavalcante, pessoa que é muito querido, é deputado estadual aqui no estado do Ceará, também prestigiando o evento do pau de Santo Antônio aqui em Barbalha. 2022, muita alegria, muito sucesso, muita gente na rua, surpreendendo a quantidade de pessoas que veio participar esse ano aqui na abertura. Isso vai chegar cedo. Está chegando quase no horário, mas um horário muito cedo ainda, com luz. Geralmente a gente chega às 7, 8 horas da noite. E hoje, pelo menos, vai chegar cedo, já está aqui a poucos metros para ser colocado aqui e ficar hasteado durante todos os festejos da cidade de Barbalha até o dia 13, até todo mês de junho. Ele fica aqui com a bandeira tremulando, espera nas solteironas para tocar no pau e pedir um bom casamento. Chegando aqui, já, epa, chegando no local. Esse um momento. Chegando aqui em frente à matriz de Santo Antônio, Aroeira, Medina. Aqui. Está chegando aqui o pau Santo Antônio, um angico de 32 metros, 2,5 toneladas. 22 metros, um angico de 22 metros, 2,5 toneladas, que agora vai ser hasteado aqui, vai ser levantado em frente à igreja matriz de Santo Antônio. O pessoal realmente conseguiram mais um feito desde as 11 horas da manhã até aqui, chegando neste momento, já querendo escurecer, e eles conseguiram trazer o pau para aqui, para ser colocado em frente à matriz. Mais uma festa de Santo Antônio aqui na cidade de Barbalha, no estado do Ceará.
Canta uma música aí, canta uma música, uma música. Canta aí. Não? Canta uma música. Não, não sei cantar música. Tu não sabe cantar? Eu faço só tocar. Só o reco-reco. Levantando no meio, levantando no meio. Olha o Chico levantando. Olha o Chico levantando. Olha o Chico levantando. Olha o Chico levantando. Olha o Chico, olha o Chico, olha o Chico. Olha o Chico levantando. Olha o Chico levantando. Bora lá, bora lá. Olha o Chico levantando. Bora lá, vai todo, vai todo, vai todo. Olha o Chico, olha o Chico. Olha o Chico levantando. Eita, calma aí. Finalmente, o pau da bandeira, um Angico de 22 metros, 2,5 toneladas, foi fincado aqui em frente à Igreja Matriz de Santo Antônio. Esse mastro vai ficar aqui durante todo o mês de junho. Depois será retirado e aí terá outro destino. Mas tá aí, é a festa de Santo Antônio, é isso. Muita emoção, muita alegria, muita gente, muita solteirona. E agora as pessoas vão vir aqui pegar no pau de Santo Antônio, principalmente as mulheres, para pedir um bom casamento. Finalizando aqui o nosso trabalho desde amanhã. Trabalhamos todo dia praticamente para mostrarmos essa festa maravilhosa, que é a festa de Santo Antônio, na cidade de Barbalha, no estado do Ceará. De Barbalha, Roberto Bulhões, para a TV Padre Cícero.